vocês viram, eu já arrumei aqui a bolsinha da Alice, que eu vou levar ela lá no pediatra, né, pra ela fazer o exame do pezinho. Eu vou colocar a bolsa aqui. E como vocês viram, tem água, roupinha reserva, fraldinha e lenço umedecido de emergência. Então, eu vou colocar aqui. E eu acabei ficando, né, com a guarda da Alice. Então, agora ela é minha. Então, vocês vão ver bastante ela aqui no canal. E ela tá aqui super fofinha. E eu também já separei a roupinha que eu vou colocar nela pra ela ir no postinho de saúde. Eu separei esse macacãozinho aqui, que ele tem essa parte como se fosse um vestidinho. Aí ele é vermelho e tem uns coraçõezinhos brancos. E de sapatinho, eu não sei qual eu coloco. Se eu coloco essa meinha, tipo, aqui, que é vermelhinha e branca e combina. Ou essa sandalinha, que também é vermelha e branca. Eu vou ver qual fica melhor com a roupinha dela. Eu separei aqui o lacinho vermelho, uma escovinha e o perfuminho pra ela ir bem cheirosa. Mas agora sim eu vou trocar a roupinha dela. Vou tirar aqui a chupetinha, que ela também vai usar. E eu vou levar a Alice pra fazer o exame do pezinho, porque ela ainda não tem. Eu já vou mostrar pra vocês o pezinho dela. E fiquem até o final, que eu vou ensinar pra vocês como faz, porque vai ser de verdade o teste do pezinho. Então, ó, aqui ela não tem esse pezinho fofinho dela. E no outro também não. Aqui. Não tem. Mas agora eu vou tirar aqui o macacão. Olha como ela já tá ficando fofinha com essa roupa. Mas agora eu vou fechar aqui, né, a parte do shortinho. Aqui atrás tem uma partezinha de amarrar, mas antes de amarrar, eu vou tirar o lacinho da cabeça dela. Aqui agora dá pra amarrar. Eu já amarrei aqui, ó. Ficou bem bonitinho. E ó, gente, ela já tem a vacininha no braço, então não precisa me preocupar com isso. Agora eu vou virar ela aqui. E olha que belezinha que ela ficou com essa roupinha. E ó, aqui embaixo fica assim, que é um macacãozinho, né? Só que parece muito um vestido. Então a gente coloca assim. E agora vamos colocar uma faixinha e pentear esse cabelo, né? Que tá bem bagunçado. Deixa eu pentear aqui. O cabelo da Alice já tá arrumadinho, ela tá muito fofinha com essa roupinha, mas ainda falta colocar o sapatinho e passar perfuminho. Eu resolvi que eu vou colocar a pantufinha, olha, que é vermelhinha, que tá escrito Sou do Papai, que é bem fofo, porque a sandalinha vai ficar muito grande no pé dela. Tipo, olha isso aqui, gente. É muito grande pro pé dela, então eu vou colocar a pantufinha. Também vai ficar fofo, né? Agora eu vou passar o perfuminho nela. A Alice já tá uma fofura toda de vermelho. Agora eu vou colocar aqui a chupetinha nela, senão ela começa a chorar, né? Então, toma aqui a chupetinha. E agora a gente vai fazer o exame do pezinho. A gente acabou de chegar aqui no posto de saúde. E a Alice tá aqui esperando a enfermeira fazer o teste do pezinho nela. Então, Alice, vamos fazer esse exame do pezinho, bebê. É muito importante. Vou passar o álcool, tá um pouco geladinho. Vamos lá. Bem rapidinho, tá? Pronto. Não vai doer nada. Vamos lá. Calma, calma, menina. Prontinho, a gente vai fazer esse exame. Calminha, calma. Prontinho, Alice. Olha, todas as coletas de sangue vai identificar qualquer doença que o bebê tem. É muito importante fazer o exame de pezinho. O ideal era ter feito na maternidade. Mas como você disse que ela foi abandonada, né? Então vamos fazer. Vai sair o resultado daqui 15 dias, tá? Aí você passa aqui pra pegar, tá bom, mamãe? Tá. Calma, Alice. Agora eu vou com um curativo. É só pra não sujar sua roupinha de sangue, tá? Viu, mamãe? Então essas amostras vai pra análise, pro laboratório. Tá vendo o tanto de amostra de sangue que foi tirado? Uhum. Então, agora é só esperar daqui 15 dias, tá certo?
porta. Então tá prontinho, pode ir embora, tá? Tá, obrigada. Já me entregaram aqui, né, o certificado do teste do pezinho da Alice. Olha que bonitinho aqui o pezinho. Muito fofinho. E, gente, olha que dó, ela tá aqui com o pezinho dela com o curativo. Eu nem vou colocar a pantufinha, né, mas olha que tadinha dela. Mas agora sim, vamos voltar pra casa, né, bebê? Agora eu vou ensinar pra vocês como fazer o exame no pezinho na bebê reborn. Então, eu já vou tirar aqui o curativinho, né, pra poder fazer. Então, vou colocar aqui. Pra fazer, você vai precisar de tinta guache, né? Tinta de escola, essas tintas normais que eu uso pra fazer comidinha, mas eu vou usar aqui, né? Ó, vermelhinha. Como eu não tenho pincel, eu tô usando mesmo um lápis. Esse aqui. E se você tiver um vermelho, eu acho até melhor, né? Mas tá bom. E aqui um cotonetinho pra fazer a manchinha. Mas agora eu vou mostrar pra vocês como faz. Eu vou pegar da tampinha mesmo a tinta, que não tem problema. Ó, essa parte já tá um pouco com tinta, né? Vou molhar só um pouquinho. Aqui. A gente vai pegar e vai colocar aqui. Eita, gente, tá com pouca tinta. Então, eu molhei mais aqui o cotonete. Agora sim, ó. E com o outro lado, a gente vai esfumar um pouquinho, né? Pra tirar o excesso. Aqui, que fica tipo o inflamadinho que tem no teste do pezinho. E agora, com o lápis, eu vou molhar aqui também. Aqui. E eu aconselho vocês não apertarem muito, né? Ainda mais se for de outra cor, senão vai ficar aparecendo. É só encostar assim. E ó, que bonitinho que ficou. Eu amo fazer isso aqui, gente. E dá pra fazer em qualquer boneca que você tiver aí. Bom, gente, eu já cheguei aqui em casa e ficou muito realista. E eu gostei bastante do exame do pezinho. Olha que fofinho. Ela tá com o pé aqui descansando agora. E eu vou dar uma aguinha pra ela, que eu já deixei aqui na mamadeirinha. E também uma bolachinha e depois uma fine, que ela gosta bastante. Essa aqui é de bananinha. E a bolachinha, essa mini maisena aqui. E eu já ensinei a fazer aqui no canal também, tá, gente? Mas agora vamos lá. Vou tirar aqui a chupetinha dela. Primeiro eu vou dar a aguinha. Aqui. E olha que bonitinha a embalagem dessa bolacha aqui, né, mini maisena. Eu não sei se vocês já comeram, mas é muito boa, é da Marilu, olha que bonitinho que ficou. Aí aqui tá a bolachinha, e atrás eu também escrevi umas coisas, ó. Nos siga no Insta, que é o meu Instagram, que é zoe_reborn_. E aí aqui tá o dia que eu fiz, o código de barras e aqui a marca da bolachinha. E ficou bem legal, né? Mas agora eu vou dar aqui uma pra ela. Gente, ela tá babando aqui. Gente, olha que bonitinha a mordidinha da Alice. Muito pequenininha. Vou dar aqui mais aguinha pra ela. E sempre quando elas fazem algum exame, eu sempre dou uma bobeirinha, né? Dá um pouquinho de água. Aqui. Dá mais um pouquinho de bolacha pra ela. E, gente, a Alice tá babando muito. Eu acho que vai nascer dentinho nela. Não sei se dá pra ver, mas ela tá com uma babinha aí. Deixa eu limpar aqui. Mas eu acho que vai nascer dentinho, né? Vou dar aqui uma fine pra ela, que ela adora essas fines de bananinha. Deixa eu pegar aqui, porque essa é a fine. Olha que fofinho a Alice. Pegou aqui a fine pra comer sozinha. Tá muito bonitinha, né? Aí aqui tá o teste do pezinho, ó. Eu tô deixando aqui pra esperar secar, porque vocês têm que esperar secar, senão vai borrar. Ou até manchar sua boneca ou suas outras bonecas também. E, ó, tá bem bonitinho, né, gente? Então, esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado, né, e aprendido como faz. E antes de finalizar, eu queria mandar um beijinho super especial pra Yasmin e pra Maria Eduarda. Um super beijo pra vocês. Muito obrigada pelo carinho. Então, lembrando, meu Instagram tá aqui na descrição do vídeo. Super beijo, tchau!